Depois de ver este vídeo, veja o vídeo Como Imprimir Tecido com Impressora Comum. Link na descrição. Vídeos novos duas vezes na semana, quarta e domingo. Clique em gostei neste vídeo. Together, yeah.
love to hear you playing guitar first thing in the morning. Philosophize with the dog while we're walking. Raise our glass eye to eye when we dine every evening. I fall asleep to your voice while you're reading. Baby, love is the answer. Yeah, and love is the gift. Oh, baby, love holds us together. Yeah, and love is at the top of my Christmas list. A Simone Braga, minha amiga, que tem um canal no YouTube, também ensinou a fazer uma rosa com um molde só. O link do canal dela está aqui na descrição do vídeo.